Não é o silêncio quem passa. Bruno Prado Lopes. LARANJ original. Não é o silêncio quem passa. Bruno Prado Lopes. Primeira edição, 2017 São Paulo. Para minhas meninas, Priscila e Fiona. 7. Ao que se impõe contra todo começo, uma busca, uma tentativa, uma espécie de deslocamento. O olhar por cima das linhas, o tocar de leve sobre sua suposta superfície, entre o nada e a paisagem. As primeiras palavras, como o rosto da escrita, ou seu simples abandono. Era o costume assoprar o pó contra o silêncio das palavras. E não que houvesse regras, abrir a ferida inscrita como quem abre um sorriso ou como quem, ao acaso, abre os olhos em um sítio desconhecido. Mas temia-se, insistentemente, por algo que não estivesse lá, o pavor em não se encontrar no dizer a questão mesma dessa voz. Um vestígio sobre o rastro das linhas que o pudesse levar ao local, ainda que indefinido, mas verdadeiramente possível. Seria preciso percorrer a sequência de imagens, com a ponta dos dedos, com o olhar atento, o tocar dos lábios, ou, ainda, em pequenos gestos de silêncio. E contra todo o caos interior, seguir adiante em direção ao vazio, a recolher fragmentos, insuficiências, disritmias. E nessa espécie de contato, como se desnudasse a pele, desvelar o corpo da escrita, e atravessar a profundidade das palavras. A poesia, então, tocaria o sentido dos céus, do tempo, da carne. E ainda que não houvesse limites, poderia decifrar na profundez, o silêncio por detrás de cada verso, de cada ferida, de cada passagem. 8. E volta a cair na mesma impossibilidade, no mesmo recomeço, na mesma fúria contra o vazio das palavras. E retoma o rastro. O branco da página, o caminho da escrita inebriada, os 100 e tantos braços da vereda, a ausência de um caminho definido. Apenas a linguagem. O que se experimenta nessa faúlha de falhas nada mais é do que uma pronúncia vazia de um transeunte disperso, absorto, a relatar senão um instante de imagens. E se, contra todo começo, impõe-se um início, que se preceda uma aproximação, que não anuncie nada, senão que se determine a perda e o vazio de qualquer jornada. Onde nada se pode demonstrar, muito pode ser mostrado. Entre a carne demasiado viva do acontecimento literal e a pele fria do conceito corre o sentido 2. O testar não tem um fim? 3. 13. Aqui, onde não pertenço, onde não há identidade ou esquecimento. Onde as palavras, sem a violência do vento, tocam-se no vazio do pensamento. Digo que anoitece e acende-se e acenda no silêncio. Insisto no percurso, renomeio as margens, os desvios, os lapsos do tempo. Absorto, busco a origem, o ponto de partida, o destino que desconheço. 14. Corre. Por detrás do mundo. Alheio e inominável. Através das tardes. Como se corresse para sempre. E, no entanto, declina. Sem vestígios. Sem dizer adeus. 15. Não encontrarás nestas linhas do impreciso a razão para tudo isso. Esta aporia, escrever sem ter por entre as mãos, sem alargar os céus dos lábios, ou pressionar as pálpebras na escuridão. Calas, porque calar não faz sentido. Nada há de ser dito. Nada clama, nada acalma. O que se murmura à noite escura, nos trespassa a alma. E esta impiedosa noção de tempo. Ou esta perda de espaço. À margem do dizer, desfaço. 16. Avança ao deserto. Descrever é parte de uma mesma lógica, de um mesmo desespero frente ao não lugar, ante o imprevisível dessa área. Em nenhum lugar existe tempo algum. Deixou por escrito. Em parte alguma se refaz a travessia, em canto algum se nomeia a mesma forma. O singular se perde no tempo, no instante dessa fala. Ainda assim, há de se avançar contra o deserto e cavar no coração o lugar da escuta. A parte única que nos resta de nós. 17. Tantas as variáveis. Se eu digo, se,
o arbítrio deste céu. Ostentar-se ao sol. Às cegas, o rumor deste nome que não digo. Dito à distância em curvo horizonte. Escrevo, sem rito. 18. A mesma tentativa, o mesmo intento nos carrega à sombra da travessia. A pulsão, o impulso que nos pousa aos ombros. E que nos agarra às paredes contra a insônia da matilha. A mesma letra a abrir o não de meus anseios. A mesma quietude escrita como quem se desfaz de um objeto. Como quem se permite dizer lúcidas leviandades. Aquele que descreve a si próprio com a boca cheia de amarras. Um impropério de nós. 19. É o centro vejo de tu pensamento. As lascas das esquinas em escombro. As pedras, párias da fala fumeante. A travessia gris em desacordo com a luz o éter a trespassar a síncope destes outros olhos. As ruas, rios que desembocam na prata. Na praia doce desse rio símile de prata que nos atravessa o peito com a pedra. A narcose desse silêncio. A luz que soma ao corpo a sua repentina imagem. 20. Se por vez ou outra me fizer ouvir, saiba que serão teus os versos como tanto desse rio que nos toca de viés. Passadiço, contínuo, irrefreável. A infundir na voz aquilo que é de nó em nós. O que se enlaça nas palavras desse rio corrente. A finitude que nos finda, enganosamente, para além. 21. O lugar inolvidável onde a língua silencia. Esse é o local do encontro. O perdão no espaço da ferida. A reconciliação de nós a calcinar sobre a escrita. Jamais se busca o esquecido. A dor sepulta é deífica e há de ser perene o rastro. A pedra em sepulto antes de cada passo. 22. Atravessamos ao outro despidos desta imagem, de um mesmo olhar, invertido. Uma ausência de palavras confronta esta presença. Sem sequer um deslize nesta dúbia simetria. Sem abnegar ou jurar, percorre-nos o tempo. Finda o mês, amanhece e já não há lamento. 23. Dobrar a noite limítrofe na constelação sestra da mão. Deixe calar a fala. Non te movere, lascia parlare o vento. O fustigar de um silêncio lívido, fugidio. Deixe rebentar entre os dedos a rosa rubra. E escorrer o sumo bruto pelos sulcos da mão. 24. Não é o silêncio quem passa, irremediável. A força dos homens. Não ultrapassa o corpo, a carne, a nuca, as pálpebras cerradas. Súbito, não perpassa-o-se, o estio, a torrente. Depressa, cruza-se o tempo, sem que o fogo se desfaça. 25. O poema desvalida sem o dom da língua. Dura inquietação da alma e da vida. Nada de mortes, de nada que se valha. Deixe-a falar com os olhos. Ela que atiça. Inquieta, na travessia. 26. Recolho com cuidado, sem busca por entendimento. Um exercício de escuta, de uma escuta silenciosa. E assim percorro passo a passo, dia após dia. No silêncio, pois há de ser impronunciável. Quizá pudesse traduzi-la, ritmar em verso, rasgar no asfalto. Uma palavra possível, que se pudesse ensinar, entendê-la. Apenas a potência da palavra. Que nos percorre sistematicamente com a fúria de sua canção. 27. O cobre que me encobre essa linguagem. A servidão do verso. Uma imagem ilegível. A quindite, a perder-se no sentido. Cativo, a tocar-te a face úmida. Entre o receio e o suspiro. No oposto de ti. 28. Entre o transpassar da vida e o vareio da viagem. Há de pressentir algum rumor na infusão da luz à superfície vaga. E seguir a trilha alva, e furtar nomes às horas e nomear os dias. Atravessar a senda incerta. Sendo breve, brusca ou retilínea. Assina como pronúncia fugidia, um parolar estranho, desconhecido. Que seja longínquo o caminho em seu decurso.
do toque leve dos dedos ao alinhamento da visão. Pois há de surgir diverso a passagem da travessia. Um lugar nenhum no ocaso onde se deita um coração. 29. Escrever em versos. Inverso à prosa, ao toque sem ética dos jornais. Ademais, a múltipla textura do diverso oposto ao entulho, a talha rara, nada mais. Um texto em versos, avesso à retórica. Uma mensagem ambígua, desmedida, que cabe só em versos. Única, simples, singular, assim, como o mero escambo de um sorriso por um olhar. 30. Aberta, uma ferida, um rastro ambíguo reescrito a cada passo. Animal em cerco à espreita. O dilema de seus passos. A ferida aberta, aferir nestas palavras aquilo que se intenta. Afastar-se, o que não sou, ou que insisto obstinado que seja. Um animal em cerco, o silêncio ardio da ferida, tão só um corpus que se desentenda. 31. Sopra a face norte do querer um mar de mãos sobre o silêncio. Um mar de água doce, um rio em sua tênue curvatura. O enlevo de cursar a palma sobre a água, a palma a percorrer o silêncio diminuto. O ato de dividir o inexprimível, inscrever a dois a dúbia realidade. A ausência frente ao absoluto, uma vida que entardece. Seu espaço raso, no tempo, rarefeito no poente. A palavra como a ilha. Cerceada de água. O instante. Como um raro devenir. 32. A dizer como quem ausculta o céu, o sem sentido do céu por detrás das mãos. Um poema como a mão abaixo do céu, inocente, trêmulo, diuturno. Escrito como quem se queima ao sol. Frente ao profundo. A escrita como quem rastreia a trilha, ou entremeio, por detrás das mãos. O silêncio entre o soprar do vento, o poema que brota pelo não. A escrita, rastro acima, entre o rumor e a súbita euforia. O horizonte das horas, a fala fugidia. 33. Dormes ao lado. Incontidas, desconexa as palavras. Decifro-te, um entranhado de signos. Um no, a dois o entrespaço de nós. O solaz que me ilumina a partir de sua boca. Para fora do dizer. 34. A língua com intuito de falo. Afinco a míngua do dizer. Alvor, lascívia que desagua, que trespassa em laminosa fala. E desplanta cerne adentro. E infringe, e fere, e deflora. E induz dulce lirismo a um sentido sublunar. A flor emergir. No sobrecéu do indizível. 35. Em toda a travessia. Há um ponto de fuga único, a ponta dos lábios, na linguagem. A silenciar em suspiro último. Algo próximo à palavra. Adeus. 36. Há uma raiz amarga a urdir o inconsciente dos homens. Uma raiz crescente sob a terra dissoluta. Um continente furtado que se aniquila em turvo espelho. Uma prenoção dúbia do outro como de si mesmo. Há um messianismo incrustado nessa rocha, cinzelado em face sempiterna. Um mal absoluto que reprime, um cerco gris de gládio e borracha. Um grito simbólico em continuum que se arremeda no sem fim de mil silêncios. 37. O corpo obsessivo, objeto fixo, fulminante. A carne inata que habita a pele, seu uso, disforme, assimétrico, indissociável. A textura quente a preencher seu cerne vazio. O movimento das mãos e o reencontro à tinta. Uso que compreendo ou absolutamente ignoro compreender. E reescrevo o texto, e introduzo a vírgula. Com a nulidade canhestra de quem dobra palavras ao entardecer. 38. A lua ensombra sua indivisa imagem. Ouvida-se de ti como quem emudece ao tempo e cega-se à verdade. Vê, como o ausente, anda presente no pleno da linguagem. Absorto em seu anseio. O destino de partida clama, chama no permeio. A perspicaz mudança de seus passos. 39. O que há para se calar dos escombros que nos encobrem os olhos?
desvios tênues de uma mesma nudez, vertiginosa. A desolação a cada linha, a cada passo. O mesmo testemunho que acomete o dia perfila o pensamento. A escrita nasce impura, a imputar sua luz no entendimento. 40. Assassínio, a expoliação da terra, o exílio. O limítrofe banimento. A fronteira da fala. Interdita. Na linha do poema. A margem inativa, o território furtado, a identidade perdida. O lugar da voz, esse não estar aqui. A imagem que se gasta na mesmice da desgraça. 41. A crença tece em astúcia o átrio, abismo entre seus passos. Meio fio de linhas gris, a concretude o dito pelo fato, asfáltico desvio. A palavra, acredite ergue nações, em fé e fúria, arranha céus mas a miúda esgarça a graça rara da fala. Abstrai, escolha inexiste não insista, o feito é inerente não há arbítrio, só corrente. Haja, engaja a brevidade existe viverei. Senão viragem. 42. É de uma espécie rara, dita primitiva. Abrolhou a intempérie, entre o estio e a torrente. Cresceu torta, através do gris, contra o sôfrego varrer dos céus. Infestou de pragas, morbo, camarço. É necessária a poda, o trato, talhar o caule. E sem que haja grilhão nos galhos, seja livre o crescimento. Dá muitos frutos disseram outrora. Insuficientes caem-nos sobre o solo. O sombral era para refrescar, hoje é brasa no calor. 43. Ainda assim, jamais a arranque pela raiz. Tal espécie não renasce em qualquer canto. 44. Pelo lado esquerdo habito a cidade, quase por engano, em desapego. Um mapa, um risco, as folhas de um jornal. Atravesso o avesso da multidão. Palavras de ordem, ímpetos vorazes, impasses. E, na súbita distração, uma flor-imagem. Cruza-se aos olhos o sentido. Inquieta, a avançar contra a fúria. Por um instante cessa, e sorri. Uma forma de embate. A gritar, como se em silêncio recolhesse flores, pela escuridão. 45. E agora, o que se impõe ao tempo? Nenhuma atenção precedeu ao suscetível cravar dos dedos, nenhum movimento mítico, nenhuma pílula, nem uris. Chulde. A culpa, dívida duvidosa. Brusca, usurária. Crível é caminhar sobre as brutas lascas do carvão ainda em brasa. E sem nenhuma fé que se imponha permanece o pensamento, lento, a confundir-se sorrateiro, com o silêncio. 46. Um gesto. Agora. A flor do silêncio. Simples, mais audível que o coração. A lançar seus olhos sobre a tarde. Sobre o que se tarda no deflorar. Na flor do desdizer. 47. Mansidão. O silêncio alvo a desmembrar a cruz dos descaminhos. Vês vidrilhos ao preluzir do sobrecéu. Um corte acobreado no desalinho das nuvens sob o sol. Arvora assim a vida em dissonante aviltamento. Um dissaber imenso que calcina cerne dentro a desmesura própria. Um dissabor etéreo, súbito, passadiço. Arruíra-se em seu inverso. Contra a verde imensidão. 48. Um só instante a ave estântica não arremete, sucumbem-se entre a humanidade do que olhamos e o êxtase, do que não diz. 49. Nasce um rio corre a lentidão da luz. De alvio gris, um córrego vazio. Entre picho e musgo, lixos, pedregulhos. No rasto de si. A coruja natimorta. Encarnação del nating. 50. Há uma indissociável lucidez, um vento gélido a cortar a tarde. Um fino véu librina trespassar a caminhada. Há uma incorporação de falas permanentes, um murmúrio lírico a deitar à sombra do ocaso, contração, a contramão da escrita sobre o silêncio. Transcrição pura, a fúria do cotidiano contra a inaptidão da carne. O tempo, sua face tríplice frente à própria face.
O dia entorpece em excessiva beleza, a umidade perpassa o chão concreto infusa nas linhas do poema. Refugie lentamente a refletir o gris. A língua inominável enrubesce nas falanges. A face do tempo a dobrar a rua, a curvar o rio do pensamento. 51. Estranho labirinto, vestígio sangue ou tinta a romper a noite ou a linguagem. 52. A força bruta assola. O embate. A voz versus o gás, a face. O disfarce, rastro na escrita. Descrevo o ato. A fúria repleta a decair sobre a cidade. Botas e borrachas ordinárias sobre a face. Ladra ruidoso, vil. A escrita nega o fato, a fatalidade crível. O limite da fala ou o limite do dizível. A linha limítrofe a cruzar o gás. Um rio não silencia, não se cala jamais. 53. A predição, uma ferida aberta. Dito de outro modo, um corte exangue a duspicídice. O silêncio como a palavra nas mãos recobertas de sangue. O fígado como um espelho. Observar-se nas entranhas. E o que se fizera de si. Inscrito no pretérito desta estranha procissão. 54. O olhar longilíneo. Página adiante. Tanto ou tão pouco se percorre nesse instante. Afirma-se. Inexiste o que não seja enquanto. Na escrita, a feitura não trespassa um tato. Crua, crível e fidedigna. Há de se afirmar, de fato, o que perdura. Por onde quer que esteja finda no inexato. 55. As palavras insustentavelmente rubras deitam-se no horizonte. Sussurram, as palavras. Ao cabo do dia a tarde opaca da carne. Um silêncio desnecessário no fundo alvo das palavras. Um sopro translúcido. A desdizer a insuspeitável beleza da fala. E partir pelo espaço. Como se dissolvido no vento. Um silêncio cor de púrpura. A se perder. 56. Rareiam os pactos, o lugar do encontro. As faces escassas, as escritas estritas. Toca-se o tempo com a imagem finda. De uma consciência que mingua. 57. A marca da mordida. Para a mulher, no fervor, não basta a fúria passional, a marca desmedida. No corpo a corpo, dá potência ao ato. No frenesi se avizinha a fera, feroz, ela dança comigo. Um embate, uma valsa sem combate. 58. O sopro indócil. O céu de sombra sobre o inóspito da carne. Sobre aquilo que dedilho lenta e vertiginosamente. Que dedilho e desdigo na tua ausência. Um sopro irrefreável a irradiar no céu. A irromper na raiz da fala e cingir o que é ditato no dizer. A inscrever sua quietude profunda, intensa, insidiosamente. Um salmo que alvoroça, verga sua derme. Subscreve sobre seu colo. E sussurra. Temerosamente sobre a carne. 59. O signo circunscrito. O viço do meu dizer. 60. Tanto há por dentro de si. Que irrompe, transborda e inunda a derme. Sempre há um meio, a parte inteira, a vazante, o dorso, a dorida costa. Um caminho por entre os dedos sobre a palma plena das mãos. Um rio de encontro ao meio ou as lágrimas do rio a transpor chão. A lâmina d'água a transvasar a pele, os lábios, o céu de verde água. Há sempre um meio por detrás das pedras, dos poros, das barricadas. Um sulco lírico lavrado no encontro primeiro com a água. 61. A vida. Símile de nós. Transita próximo à margem do lugarejo. Lugar algures no tempo, em campo nenhures. Sólida, sol de si. Que se consome. Em sua bruta combustão. 62. Aos percalços de ti, andanças de ojos verdes por escumas d'água, por espumas ao norte do querer. Serra, cerro de tuas costas pétreas, de minhas encostas de palavras sobre teu silêncio.
O teor dessa garapa fulminosa destilando cortes lascas de canáceas na memória. Água salina, sânia de meus versos verdes sob a tromba d'água. Marina inalcançável, o verdasco de tua presença ao centro do pensamento, pois me é tudo verde neste ser alienado. Uma marca profunda e verde inscrita na pele, na pedra limo da carne. As palavras aos ouvidos, verdes. Um instante e o espelho, inesquecidos. Aos percalços de teus pés o verde caminhar dos passos. 63. Teu silêncio pungente a desenraizar a superfície alba. Um movimento inverso contra o emaranhado de nós. A contratura do tempo frente ao longínquo. O velame de tua voz ardio, doce, diminuta. Nossa hibridez arbórea. Os escacilhos de te a recobrirem-me a relva da face sem qualquer olor. O cruzamento lírico na linguagem. Teu cerne embrutecido. A morfologia fêmea em sua brutal intensidade. Um intento irremediável a desflorar a derme. Uma senda. Farta em aniquilações. 64. Outrora versou sobre a paixão grega, outrossim indago, eu amor. Esse monumento a nascer do coração. Rompera tal poente. Indago-te, então, tornar a mão a taça da vulva, tornar ao vinho. Pois inexiste aquilo que não seja carne e fulgor algures. Houvera amor essa antinomia grega, amar amaro, esse adorno do impossível. Doar-se ao sol, sublime salto, de céus em céus, a simbiose de nós. Daimon, Gene, Ângelos. Indago-te, por fim, amor, houvera. Faltara ao destino. 65. A noite por inteira, perfazê-la com os olhos. Como se possível fosse percorrê-la e na manhã fazer morada. Uma angústia branda abrir a página branca sob a escrita. Um sobreespaço no tempo. O silêncio que se abre na memória e desfere a pedra do medo. Esta linguagem pétrea. Que abarca no vento a finitude da palavra. 66. Acostumei-me ao silêncio. A vista aclimatada à falta da luz, os tacos soltos, os pés suados a descolar do chão os encaixes de madeira. O ofício mesmo inacabável, a inabalável abstração nas palavras, com as horas, com o tempo. E a cortar o silêncio pequenas patas descortinam o leito brancas, albas, de extrema alvura. E a ursa menor em sonolência se enrosca a mão estântica do texto e seguimos juntos, notívagos, próximos ao branco do poema a observar em silêncio. O poeta e a loba se enredo. 67. A Leandro, Cindy e Priscila. Aqueles que se curvam ao transpor da vida. O rastro da amizade persiste à sombra do tempo e da loucura. Um campo silente, inane. Onde se pousa a gratidão. 68. Passa-se das 12, a luz entre as frestas, a brisa quente levantou-me, no pequeno frigobar, o suco vermelho tomate a cor negra me recobre o verde dos olhos, a visão turva, pimenta, limão espremido, pedras de gelo a cabeça trépida, confusa o molho inglês, pitadas de sal, gotas de tabasco, um corte bruto com a faca na madeira, o caule do salsão perpassa-se uma dúvida, jogar a vodka e cair pra rua, ou mais do mesmo e cair pro jornal. 69. A escuta singular de tais objetos. Água sob o metal, o móvel no chão de pedras, um celular descarregado. A erupção dos cristais de dipirona sobre o criado mudo. Uma inabitual desmemória que teima em acometer os dias, a escrita, a viagem. Vozes, lapsos, pensamentos. E pleno de tantos silêncios ouço-me saltar o coração. 70. Tudo é falho e inútil. Partida e chegada, o esgar a esculpir a tinta. A violência da espátula, o tubo no solo estéril, o não aqui da paisagem. O gesto vermelho, o gris, o tédio a angústia, marrom azul grenã. O ofício de transfigurar com uma verdade pungente. O tom terroso abnegado, o absurdo, a massa pictórica. A deformação, a anomalia, a brasa do carvão. Azul grena, o ciclismo circular.
71. Espreito. A minucia de cada noite, a margem alva do papel. O transpassar do suor no rosto pálido. A destemia. A súbita perda do ar, a agonia. A ausência desse duplo ou dilema de um silêncio dúbio que calo sem saber porquê. 72. A transpor a linha do poema. Límpida, branca, curvilínea. Em sua aspereza rude, sorrateira. Ama-se, assim. Entrelaçando-se as tramas as ramas da mesma teia. Evoque dans l'esprit. A queda seca no poema, o fruto rubro, absoluta fêmea. Na ponta do lápis, o dilema. Vermelho que ruma e cessa, ou verdeja, apenas. No pontiagudo da fala a ponta do poema. 73. Autorretrato. A tangência de duas formas. Vírgula o hedonismo maldito. Em suspenso, a essência mesma, implacável. O movimento tangencia cada forma, a face contra o tempo. E maiúsculo. A mão que fez os desenhos. Singular, o próprio corpo. Outro sim, a incomunicabilidade do olhar. Outro mesmo, em sua morfologia ausente. Outra uma de carregar a si, órgãos sem corpos, por suas próprias mãos. O ente dos entes, um essencialismo pictorial. N maiúsculo. 74. Ouvi-la arrebatada. O sopro clarividente de sua quietude, um emblema a inspirar a vertigem irrefreável. O ritmo desencontrado a perturbar a visagem, a paisagem tresloucada. Assim encontro a cidade, no seu rigor mais absoluto. As gotas de oxigênio, a viridência a penetrar a frieza da face. A fenda mineral recoberta pelo musgo, a ruptura do poema fotossensível a irromper sobre a palavra. O tempo crispando a tarde. A fratura mesma desta fala a fibrilar o céu de gris. Assim trespassa a loucura sob a carne, furiosa e impiedosamente cheia da beleza. Carrega-se assim o minério entre os dentes. Defronte um jardim de granito assombrosamente extasiado. 75. Escrevo a tinta. Dorme. Rabisco-te nos descaminhos da pele. A inventar certos desvios. Incógnita. A palavra escorre. Paro e observo. Movo meus dedos entre o sol e a fresta. Ensombrando a luz. Que teima, mas não disseca. 76. O utensílio mesmo a cozer essa linguagem, sem quase técnica. O curso d'água a preencher os tubérculos no fervor. A língua emudecida a amadeirar no rubor da taça. O chiar dos dentes de alho, a cebola na fervura. O enchido de porco, o sal, a pimenta preta sob o azeite. A cozedura na panela toda, e a couve galega por cima. Um caldo verde para se sorver inflexível como a própria linguagem. 77. O vazio a crescer garganta adentro, o rito a estalar as lembranças, a dobrar o ócio da tarde, a inocência abrupta. Desce a caneta e renuncio ao poema, desce o sentido do bambuzal sobre a água e renuncio, repetidamente, ao reflexo dos céus. Chafurda esse corpo na água, esse corpo que não afunda. Essa imagem que se repete na palma das mãos do poema. E cresce o esquecimento dessa casa, o riso das cadeiras à volta da tarde, as pernas frágeis a cortar o temporal. Grito e nada de sons. Grito e acende o silêncio. Grito e já não sei dizer de fato o que se passa nessa casa, nem com que confusão de tempo se perdera em vendaval. Quando estará completo o ofício? 78. Cursa o rio. Rumora sobre a pedra, rastreia em mesmo rumo. Desemboca, em rubra cor. Cora, tinge-se e esvai-se. Serpentina a sombra própria no espelho d'água. Mira no pé arbóreo um caule em ranhura, a raiz da serra. Trespassado por sulcos e fissuras, pelo rechinar da mata. Arvora copa acima um carancho. A pluma alvinegra, o penacho em rubro, respingado. A rapina agarra a presa, um pequeno símio no curvo das garras. 79.
ave embate, rebica e sequer um guinchar. Na quebra do cachaço. 80. Os últimos 30 minutos para fundar a obra. O hemisfério esquerdo do corpo, as pontas dos dedos trêmulas, os olhos inquietos. O súbito movimento de pálpebras a acompanhar o ritmo, o medo derramado. Atenta à morte. Já não se desfaz o poema, já não embebe à beira dos lábios. Intui o tema da escrita, faúlhas líricas, imprecisas a recontar um tempo inenarrável. A origem desse tempo, os minutos precisos indissociáveis. 81. Afastar-se. Olhos súbitos à margem do estio. Instaura-se o silêncio e estremece. Um passo à frente no tempo. E o vento reina. O caminho afasta do desterro. A vagar sobre o mesmo passo. Sobre um mesmo peso. 82. Não espere encontrar expresso senão por falhas, contra o vento do recomeço. Deste modo a memória fala, por fragmentos, passos imprecisos, rastros dispersos a romper contra o tempo. Passadas em falso pelo asfalto, musgos às margens, nódoas, óleo em corrimento. O cheiro do verniz, a tarde gélida, e, entre ruídos, o silêncio. Uma portinhola semiaberta, encurva o caminho, o encurtamento das raízes na viela. Uma gamba e suas crias pelo chão, embebidas no verniz. O miasma, os passos cor de gris. Aperta o vento, uma quadra a mais, e a imprecisa noção de tempo. A linha do horizonte, sempre plana. Uma lata tombada na memória, e os marsupiais, quase eternos, por inteiros. 83. Aos pés, incorre a permanência. Um seixo só, sequioso no pastio. O par de passos ante um único IP. O impacto, a imanência do vento. Fulva flama, a floração do céu. Súbito, a sobressair ao tempo. Em voo último. Ave. A gruir ao sol. 84. Sigo ircoso naquilo que venero. Um fascínora vulgar, abjeto de andança coxa. Fétido, lancinante. Vergo a carne pútrida como verte o sol ao poente. Aqui já não me alcança a alcateia. Sou ao sol apenas o vento, a veste da savana. Esgota o rio, e o riso coagula. Regolgo-me só. Nem carniça ou verme nos dejetos. O destroçar da carne, ossos, a putrefação solene. Deixaste-me o tempo, e aqui eu me despeço. 85. Antevejo a face senil, um felino. Entreolhamo-nos. Esta noite seca há de ser de sangue. Digno destino, confesso para uma hiena velha que urge-se, penitente. Os outros são os carniceiros. Venha, fulvo felino, abatamo-nos. Sol e sombra. Vertamos o último fio, o riso ríspido ante o sol. Rotos na ruína, venha. Vamos embeber esta savana. 86. Travessia, apara sob a copa das palavras. Coplas dúbias na vereda, de viés. A busca, emboscar o rastro, a trilha não riscada. A rusga de transpor na língua a fala agreste, acossada. O diário de sóis a sombra sibilina. O diáfano do rio, que verbera a revelia. A outra margem. 87. Alinhando as palavras. Nos cadernos já não restam páginas vazias, rabiscos e frases regressas de outros tempos. A magreza de tantas folhas perdidas como tanto do mesmo pensamento. O mutismo insistente desce tema e permanece o esquecido. O murmurar do não dito, nem próximo ou distante. Sem enunciado, sem verso, sem autor. A raiz do tema, dizia-se incessante. O mais belo dos poemas. E perdurava a mesma frase, como uma espécie de mantra, sobre tais versos perdidos. 88. Longilíneo a distância inexata. Sem nada dizer ou conseguir mostrar. Poussière d'espace. A extensão do homem ou a transcrição do vazio. A figura mesma de si que nos distancia nessa vida. A repetição serial, o corpo contra o tempo.
as linhas do corpo, corpus linhas, na tentativa do poema. Estântico, no sempre presente, sem conseguir cantar. 89. A escrita escorre dolorosa escoa dentre a derme e a densa, e pulsa, e fere. Acende pungente, libidinosa. Um sopro, acenda sigilosa. A transfiguração da palavra, a clareação de lis no céu. O poema surde delicado, floresce à frente da fala. E cala-se no silêncio do próprio eu. 90. O degelo. A lentidão dúbia a deflorar a lisura da derme e rachar os dedos na água. A quebra de cristais e o estrondo ante o gemelicar de um escoamento liso, de lírico arremedo. O escamotear subtil de toda uma parede de pedras a desfazer essa maquinal memória. O frio, o fluxo e a floração a atravessar a superfície cênica da fala. A desmemória dos passos, sóbria e terrivelmente cética. O degelo entre os fios e as frestas, face ao meu silêncio. O símil som dos passos como se amainasse uma geada entrópica. Entrevista nessa imagem como a de um espelho. 91. O toque tríplice sob a pele. O êxtase pelo frio. 92. Um inferno laico na inundação dos olhos. Um ciel verte, luciferino viridantes ramos de vinho. Galhos engendrando máquinas. Vultos e palavras tórpidas, saia em mar de sargaço, de áridas cerdas de animais marinhos. Senão um salmo na paisagem vaga que sobrepõe seu nome. Senão um salmo de Simmel. Um céu de furioso espinho entrecruzando o míssil que em vez de ardil, o que inscreve água ou lãs d'água. Súbita nascente em verossímil de orquestração lírica, indissociável. Miticamente rouge, sulcos de carmim e zangue. Um inferno árido, extasiado de luz. 93. O toque ulterior a mergulhar cabeça abaixo. E se apossar do frio. Não que se apreenda ou se permute no calor. Mas algo de materno cai junto às águas. Algo perpassa o corpo, o couro, a carne. E eu que nunca deitei a face no sentido, que nunca construí consensos. Levanto as mãos e mergulho o corpo como se adentrasse novamente. Como se revolvesse a noite dividida, o esplendor originário. 94. Até o que é de fluídico no rio remete tua voz. Murmura a sutileza da tua forma aquosa percorrendo o pontiagudo das pedras entre limo e líquenes. Sublevação sussurrante. O rio furtivo que irrompe tua ausência longínqua por entre vias envezadas de araucárias e veredas de bambus. Na transição de tua constante presença que me trespassa pelos ossos. E carrega em si meu abandono de flores e o destemido fulgor dos céus. Rio constante sob galhos e folhas várias e cascas recobertas de fungos de alva cor ou rubra textura desenhada. A umidade obscurecida pelo castanho opaco ou verdoenga massa. O trasladar da superfície recoberta pelo indizível mínimo. 95. Rio, rede labiríntica de ramas e raízes vegetais. Longura que desavia a proximidade de auscultar a derme. A substância última. Rastro de rizomas rastejantes, a unidade úmida de ti. O esplendor do chão recortado por lâminas exiladas do sol. A hidrografia selvagem do seu traçado a desenhar contra ti um leito silencioso. Uma cama em transmutação que recobre tudo. O que é de translúcido em ti. 96. Antever o ato da travessia. Sol a pino a angústia desce, agasta, destemida. Não há remorsos, feitos ou desfeitos, apenas um impulso de fuga. A vela finda, o rastro final da luz a se perder contra o ar. O terror de se saber zangue. Se agora, não se tarda a perguntar, finda o final do verso, para fora. 97. A escrita como remediação do impossível. O improvável debruçar sobre as palavras, uma espécie de elucubração, um retorno intoxicado, dissociado de qualquer ato. O branco da página sob o preto da escrita, o abrir das palavras como as asas sobre o abismo.
Entendo, a escrita resiste à loucura, aos tempos de febre e frenesi. Uma cerração que encobre da ponta dos dedos a margem da visão. Há tempos a escrita não enerva quaisquer significados. Não se desvela com parcimônia, o profundo não admite articulações. E recai a toxicidade, rasga-se o fio dessa linguagem, o ser aqui, no entretempo, agora. A loucura cruza o árido das mãos, a embeber a escrita no furor. Afora é tudo técnica, réplica, desgaste. 98. A dose diuturna. Um aromata-alvo. Oculto. A luz do sol à sombra do amanhã. Exangue. A aridez do corpo. Lúcido, vertiginoso. A febre lírica. A vertigem cor de luz. 99. Antes que nasça o sol e queime o dorso das mãos. Antes que se apague o tremor da escrita como um rastro, o pó sobre o chão. Deixe rumorar o tempo. O virar da página no desterro antes que nasça o sol. A palavra inquieta, esses cento e tantos braços. O silenciar das mãos. E antes que o sol ensombre a margem própria. Deixe a ponta da brasa carvoejar a pedra sobre o chão. 100. E disseste-me, já não há possibilidade. É vero, dizer de igual modo ou grau, de um a outro tópico. Sem que no tropo se interpole a fronte. O mesmo é pensar e ser. Ao mesmo tempo. E já não garanto na escrita o escrito que é de ser. E já não ressoa, e insisto, como agora, às vezes, perdido nos traveses. E apenas falo sem saber porquê. 101. Houve um tempo em que dizer romperia sob a luz. Fez-se necessário o afastamento, o silêncio cifrado. E não há o que se entender, como não se explica o furor das águas ou como a calma pode acorrentar um corpo no terror. Mas com que forma trabalhar a loucura, expressar as veias do pensamento? A escrita contra a loucura, a escrita contra a morte era o que se engrava. E havia a imagem por detrás de cada verso e essa imagem ardia como arde agora o silêncio. A escrita contra o tempo, transcrita pelo que finda dessas mãos. 102. Desaprendi a matéria do sono, o tempo deitou sobre o aceno das mãos. A escrita já não me faz sentido, uma ausência de tinta sobre a branca repetição. O peito rebenta num idioma sujo, inexprimível. A linguagem inexiste à sombra de si, um silogismo de silêncios. 103. É o trivial que nos sobra o dia, esta bruta vida burocrática. Nego clemência, e nego viver do que não seja. Esta indulgência, esta chaga que ora oxigena, ora arde, ora asfixia. Esta morte amena, que teima em não morrer. 104. Artemisia absentium. Via varia. A virulência da rua. Olhares tortos, entrecruzados na torpeza. Do gris ao anis. O traçado. Luz que enleva os letreiros. Verde neon, o intenso das luminárias. Os passos transtornados. Tortos, na torpeza. A intenção do deleite ao delito, de fato. A cama. O hiato. 105. Variações em branco. E maiúsculo. A linha tênue, o paralelismo serial. A translucidez, frenesi continuum, exacerbado. Deserto, um deserto salino, venoso. Um fármaco de âmbar cristalino. Um salar, solar a saltear ao peito. A transtornar ao centro da íris. A pulsante instância. A febre disrítmica. Cerebral. 106. E estava ali, acerca do que se dizia invariavelmente focado, ora nas vozes, ora no vazio que descia intrincado, nos jogos de cena, de gestos, de palavras. No encadeamento das falas sobre um causo, o acaso repetidas vezes e, já as tantas, a introspecção no espaço. As horas, a disposição para tantas horas, de palavras torrenciais, tórridas, imensamente belas. Os gramas de horas, das miraculosas horas paralelas,
as linhas brancas como as linhas dos poemas. E entre o devaneio do papo e repetidas investidas era como se estivesse a roda do tempo em desmedida. E o que era para se nascer no dia, perdia-se no cair da noite. E ainda, novamente, no recomeço interminável do outro dia. 107. E alvoreja, albas, alvíçaras. Gritos, os caixotes, peixes e leguminosas. Pitaias, tâmaras, granadilas. Que desçam as cadeiras. Os alcoois a torneira na secura enseca mais um dia. O mercado excede, a ensurdecedora travessia. Desce a tarde, a branca alforria. Sobem as cadeiras. Eu não sou daqui. E persiste, eufórico, a declinar a fala. A deitar-se mais um risco sob sol. 108. X. Não há mais abrasado que se revele. Aquele abraço que adere em própria pele. A revestir-se em nova derme. E trasvasar as entranhas do pano à pele. O abraço ditoso, em riso insosso. O êxtase dentre os dentes. Não abala a fúria desse encontro. 109. O Perzadoners. Se aperta o passo. O pulso a transcrever o asfalto, a transgredir a escrita. Álcoois, úpers e fumaça. Incendeia a noite das pupilas negras, o mundo a rodear a grafia trêmula das avenidas. Uma temporada inteira acendida a sangue frio, em pane. A fala furiosa e a lucidez por dentro. Se aperta o peito na fundura, afunda na perversão o pensamento. As vias febris da carne versus a acesa e nihilista. A língua insolúvel a exultar o inexplicável. 110. Sol de tolueno. Contriles alvéolis, contrilacole, a coda. O desencontro alvo, girovagante. Singrando, solvendo a fala de amarras. Pra dentro, no intento da borrasca. Estrangeiro errante de cócoras. O desmemoriado espaço dos passos. A muda voz que se transmuta, a caligem árida que se reparte. Inalar-se o inverso da carne, vergar as vias do impreciso. Adentrar o estreito leito do desvio. A alvura. Célere. 111. A miragem. Céu celeuma, a disfagia da viagem. 112. Demite. I maiúsculo. Água abaixo, ou empuxo. Esfumaça a bruma de numes. Alvigoteja. Sol por espiralado, silvo repente. Baldo abaixo, acende em palacete. Serpenteia, aflora em filamentos. Dorso lupino, pés e patas galináceos, policromia, lúpulo saturado. A consciência, o relapso. Cinábrio, cinério, citrino. 113. O visco fulminante. Além da luz, a linha. Devenindo. 114. E a densa fumaça. Repentino, o outro lado a expurgar-nos o destino. O suprimir da voz no vir a ser que reverbera. Surgem imagens, seres de imagens, imagens. E a afirmação precisa. Dentro do balde um pé direito sem divisas. Aí começa e finda. E abraçamos o espaço, abraçamos a forma e o fundo. Abraçamos sem braços a profundez do mundo. Um abraço estântico no nada contra tudo. 115. Bang Paradiso. A borra do café, o marfim à margem da boca mesma da paisagem. O ruído, a achichina, a matéria pensante. E a hormiga descende por la escalera, por sobre a sebe verde. Desce lentamente, lavra a terra, desloca-se à beira da euforia. O trilo da cigarra, céu hilário estrilar de asas. E verga ao fundo azul, ao extremo da cabeça. E segue, a incendiar a órbita do céu, por todos os lados, plena de leveza. 116. Miserable miraculi. I maiúsculo. Aos pés de Huayna Pijachú, vejo-os chegar, formiguejando o monte acima, em linhas.
Vejo-os adentrar, alastrarem-se pelas ruelas de barro e pavimentos de granito. Por cada canal d'água, em cada lugarejo. Filetes em trânsito, fuliginosos, suas línguas multiformes. À volta, a serrania circundante, as montanhas, índias de arbórea mantilha, seus rostos recobertos com o viço da mata. 117. O sol, a luminância, um altar pétreo, o aurífolo da luz a transbordar qual uma esteira d'água. No entorno, a cercania. 118. E verde inteira, em verde viço revestida, um fino véu de teias e tantos outros fios. Crinas gris que o facho dos dedos descortina. Uma escultura, fugaz felina que a relva de luzes se alia. Uma pedra alva, alvejante símil de serpentes pétreas e cãs de marmórea filia. Um corpo pueril, belo, de voluptuoso artesanato. O rosto em espanto, divo talhado na beleza. A expressão do gozo de quem observa o estântico de si, uma estátua, em deidade transformada. 119. Eleva-te, com a ponta dos dedos inala o fluxo do mundo, a vertigem, uma voltagem vacilante. Não temo. E rebenta a boca adentro o sopro indiviso, o peito à beira da boca a sobrepujar o tempo. As palavras desse território. O golpe bruto, desfeito ao centro do coração. Silente, sublime, intenso. Escrevo no extremo da lógica, regozijo, só, entre o sufocar e o delírio. De um lado, há que suportar as longas distâncias desse caminho, porque cada momento é necessário. De outro lado, há que demorar-se em cada momento, pois cada um deles é uma figura individual completa. 4. Notas. 1. Martin Heidegger 2. Jacques Derrida 3. Ludwig Wittgenstein 4. Friedrich Hegel. Índice de poemas. 13 aqui, onde não pertenço, 14 corre 15 não encontrarás 16 avança o deserto. 17 tantas 18 a mesma tentativa, 19 é um centro vejo de tu pensamento 20 se por vez ou outra me fizer ouvir 21 ao lugar inolvidável 22 atravessamos ao outro 23 dobrar a noite limítrofe 24 não é o silêncio quem passa, 25 ó poema desvalida 26 recolho com cuidado, 27 ó cobre que me encobre 28 entre o transpassar da vida 29 escrever em versos. 30 aberta, 31 só pra a face norte do querer 32 a dizer como quem ausculta o céu, 33 dormes ao lado 34 a língua 35 em toda a travessia 36 a uma raiz amarga 37 ó corpo obsessivo. 38 a lua em sombra 39 ok a para se calar 40 assassínio, 41 a crença 42 é de uma espécie rara, 44 pelo lado esquerdo habito a cidade, 45 é agora. 46 um gesto 47 mansidão, 48 um só instante e a ave estântica não arremete. 49 nasce um rio 50 há uma indissociável lucidez, 51 estranho labirinto. 52 a força bruta assola, 53 a predição. 54 ao olhar 55 as palavras 56 rareiam os pactos. 57 é a marca da mordida 58 ao sopro indócil, 60 tanto a 61 a vida, 62 aos percalços de ti, 63 teu silêncio pungente 64 outrora versou sobre a paixão grega, 65 a noite por inteira, 66 acostumei-me ao silêncio 67 aquele 68 passa-se das 12, 69 a escuta singular de tais objetos. 70 tudo é falho e inútil 71 espreito 72 a transpor a linha do poema 73 autorretrato 74 ouvi-la arrebatada 75 escrevo 76 ó utensílio mesmo a cozer 77 ó vazio a crescer garganta adentro, 78 cursa o rio. 80 os últimos 30 minutos para fundar a obra 81 afastar-se. 82 não espere encontrar expresso 83 aos pés, 84 sigo 86 travessia, aparas 87 alinhando as palavras.
88 longilíneo 89 a escrita escorre dolorosa 90 o de gelo 92 um inferno laico na inundação dos olhos 93 o toque ulterior 94 até o rio 96 antever 97 a escrita como remediação do impossível 98 a dose diuturna 99 antes que nasça o sol ceia disseste-me 101 houve um tempo em que dizer romperia sob a luz 102 desaprendi a matéria do sono 103 é o trivial que nos sobra o dia 104 Artemisia absentiu 105 variações em blanco 108 x 109 o persano do Uner 110 sol de Tolueno 112 demite 115 bang paradiso 116 miserable miracle 119 elevation. Copyright 2017, Bruno Prado Lopes. Todos os direitos desta edição reservados à Laranja Original Editora e Produtora Limitada. www.laranjaoriginal.com.br Edição Clara Bacarin e Felipe Moro. Projeto gráfico Arquivo Rana Exulgi Pedro Botton. Produção executiva Gabriel Maior. Foto do autor de Cucuri. Texto revisado segundo o novo acordo ortográfico da língua portuguesa. Dados internacionais de catalogação na publicação, CIP, Câmara Brasileira de Livro, SP, Brasil. Lopes, Bruno Prado. Não é o silêncio quem passa. Bruno Prado Lopes. 1 ed. São Paulo, Laranja Original, 2017. Travessão. Coleção Poetas Essenciais. 5. ISB 978, 85, 928 75, 14, 5. 1. Poesia Brasileira e título I. Série 17 a 06559 CDD 869.1. Índices para catálogo sistemático. 1. Poesia, Literatura Brasileira 869.1. Fontes Juro e Greta. Papel Pollen Bold 90 GM2 Impressão Forma Certa. Tiragem 300. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Não é o silêncio quem passa. Bruno Prado Lopes. LARANJ Original. Não é o silêncio quem passa. Bruno Prado Lopes. Primeira edição, 2017 São Paulo. Para minhas meninas, Priscila e Fiona. 7. Ao que se impõe contra todo começo, uma busca, uma tentativa, uma espécie de deslocamento. O olhar por cima das linhas, o tocar de leve sobre sua suposta superfície, entre o nada e a paisagem. As primeiras palavras, como o rosto da escrita, ou seu simples abandono. Era o costume assoprar o pó contra o silêncio das palavras. E não que houvesse regras, abrir a ferida inscrita como quem abre um sorriso ou como quem, ao acaso, abre os olhos em um sítio desconhecido. Mas temia-se, insistentemente, por algo que não estivesse lá, o pavor em não se encontrar no dizer a questão mesma dessa voz. Um vestígio sobre o rastro das linhas que o pudesse levar ao local, ainda que indefinido, mas verdadeiramente possível. Seria preciso percorrer a sequência de imagens, com a ponta dos dedos, com o olhar atento, o tocar dos lábios, ou, ainda, em pequenos gestos de silêncio. E contra todo o caos interior, seguir adiante em direção ao vazio, a recolher fragmentos, insuficiências, disritmias. E nessa espécie de contato, como se desnudasse a pele, desvelar o corpo da escrita, e atravessar a profundidade das palavras.
A poesia, então, tocaria o sentido dos céus, do tempo, da carne. E ainda que não houvesse limites, poderia decifrar na profundez o silêncio por detrás de cada verso, de cada ferida, de cada passagem. 8. E volta a cair na mesma impossibilidade, no mesmo recomeço, na mesma fúria contra o vazio das palavras. E retoma o rastro. O branco da página, o caminho da escrita inebriada, os cento e tantos braços da vereda, a ausência de um caminho definido. Apenas a linguagem. O que se experimenta nessa faúlha de falhas nada mais é do que uma pronúncia vazia de um transeunte disperso, absorto, a relatar senão um instante de imagens. E se, contra todo começo, impõe-se um início, que se preceda uma aproximação, que não anuncie nada, senão que se determine a perda e o vazio de qualquer jornada. Onde nada se pode demonstrar, muito pode ser mostrado. Entre a carne demasiado viva do acontecimento literal e a pele fria do conceito corre o sentido 2. O testar não tem um fim? 3. 13. Aqui, onde não pertenço, onde não há identidade ou esquecimento. Onde as palavras, sem a violência do vento, tocam-se no vazio do pensamento. Digo que anoitece e acende-se e acenda no silêncio. Insisto no percurso, renomeio as margens, os desvios, os lapsos do tempo. Absorto, busco a origem, o ponto de partida, o destino que desconheço. 14. Corre. Por detrás do mundo. Alheio e inominável. Através das tardes. Como se corresse para sempre. E, no entanto, declina. Sem vestígios. Sem dizer adeus. 15. Não encontrarás nestas linhas do impreciso a razão para tudo isso. Esta aporia, escrever sem ter por entre as mãos, sem alargar os céus dos lábios, ou pressionar as pálpebras na escuridão. Calas, porque calar não faz sentido. Nada há de ser dito,